Vamos lá, galera. Bonde de 2.000 motos, Bonde dos Insanos Motoclube, um dos maiores eventos motociclísticos aí da América Latina, onde traz vários integrantes dos Insanos MC de todos os países aí, Alemanha, Estados Unidos, El Salvador, México, Chile, Peru, Suíça, todos os nossos 20 países aí em que estamos, vai estar aqui com a gente no Bonde das 2.000 motos. Você é nosso convidado. Não importa a cilindrada da sua moto, o tamanho da sua moto, pode ser uma 125, pode ser uma Burgma, pode ser uma Harley, BMW, você é bem-vindo. Esperamos por você, vai ser um baita de um evento. Se puder, trazer um quilo de alimento não é obrigatório, mas se puder, vamos estar arrecadando no ponto de saída, na Olavo Fontoura, ali próximo ao Anhembi, coladinho. Se puder trazer um quilo de alimento, vamos estar lá com a nossa carreta, vamos receber esse alimento que, além de ser um passeio legal, vai ser um passeio também beneficente que vamos ajudar muitas famílias no futuro. A gente espera vocês, que vai ser um passeio incrível. O Clube Caxambu está esperando a gente. É mais de 84 mil metros quadrados de puro lazer. Bora? Prazer! Insano!